A triste breve história da modelo de sucesso. Nascida em 1º de outubro de 1980 no Rio de Janeiro, Fernanda Vogel foi uma modelo de passarela que estava se destacando quando partiu em 2001 com apenas 20 anos de idade. A modelo tinha 20 anos e já começava a se destacar em capas de revistas e campanhas publicitárias quando morreu na queda do helicóptero em que viajava com o namorado João Paulo Diniz, do grupo Pão de Açúcar. Fernanda, João Paulo, o piloto e o copiloto da aeronave sobreviveram à queda no mar de Maresias, litoral paulista. Os quatro pularam no mar revolto, debaixo de chuva forte, para tentar nadar até as luzinhas da praia vistas de muito, muito longe. João Paulo e o copiloto, Luiz Roberto de Araújo Sintra, conseguiram. Fernanda e o piloto, Ronaldo Jorge Ribeiro, infelizmente não sobreviveram. O corpo da modelo foi encontrado 3 dias depois. O curioso é que pouco antes de partir, Fernanda fez um comercial impactante sobre a prevenção do suicídio no qual ela mergulha no mar e não volta mais, que de certa maneira liga seu destino final. Confira. O velório de Fernanda foi marcado por muita tristeza e comoção de seus familiares e amigos. Todos os relatos sobre pessoas que conviveram com Fernanda é que ela era uma pessoa extremamente bondosa, alegre, amiga, fiel e intensa. A mãe da modelo relata que Fernanda sempre foi à frente da sua idade, trabalhando desde nova e correndo atrás de seus objetivos bem cedo. Fernanda espalhava alegria por onde passava. Deixamos aqui nossos sentimentos à família e amigos de Fernanda, que marcou a sua geração, foi e continua sendo uma inspiração para tantos jovens. Que sua alma esteja em paz e que seu legado jamais seja esquecido. Fique em paz, Fernanda Vogel.